Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Amores, tudo bem com vocês? Espero que bem. Começando mais um vídeo, eu tô com uma espinha gigante aqui. Eu não tô gostando nada disso. Mas fazer o que, né? Acontece, né? Então, gente, eu tô aqui nesse vídeo pra falar sobre os produtinhos que eu tô testando. Eu vou fazer um teste dentro de um mês. Faz 3 semanas que eu tô... Deixa eu arrumar a câmera aqui. 3 semanas que eu tô usando esse produto, eu tô gostando bastante. E eu vou mostrar pra vocês também, se vocês conhecerem alguém que venda ou perfumaria. Vou mostrar pra vocês que esse kit que eu comprei, que é o condicionador e o shampoo de óleo de argan com alho. É esse daqui. Ele é da Bioraiz, essa marca aqui. Eu tô assim, gente. Eu tô querendo que o meu cabelo cresça, né? Então, eu tô querendo que o meu cabelo cresça. E assim, eu tô testando vários produtos. Falaram assim que é bom. Ah, uma amiga minha recomendou, falou assim: ah, Elaine, testa. Compre esse daí lá. Teste esse de argan com alho, que é muito bom. E também eu comprei uma máscara que é da Bioraiz também, que é de hidratação de mandioca, que deixa meu cabelo super macio também. E eles são produtos assim, que tem um cheiro gostoso. Eu que sou alérgica, eu não gosto de produtos muito muito adocicado, que eu sou alérgica e não é bom. E é gostoso. E é um preço acessível. Assim, a máscara eu paguei R$ 20. E o shampoo e o condicionador eu paguei R$ 25. E assim, eu tô gostando bastante. Eu achei um preço bem acessível também. Então, eu acabei de lavar meu cabelo. Tô secando. Só secando mesmo, né? Porque eu não gosto de chapinha. Porque primeiro que meu cabelo é liso. Segundo, fica ressecado. E no outro dia eu já tenho que lavar meu cabelo. E nisso daí, eu tava testando alguns produtos que o meu cabelo não tava se adaptando. Que nem eu combinei de fazer luzes 2 vezes no ano. Porque a luzes, além de ressecar, ela quebra muito o cabelo. Que nem o meu cabelo deu uma boa crescida. Tô com 4 dedos na raiz. Isso é muito bom. Porque assim, eu quero muito que o meu cabelo cresça. Mas eu quero um cabelo saudável, hidratado e bonito, né? Porque não adianta você ter um cabelo grande e não tá hidratado, não tá bonito, tá quebradiço. Eu tinha tirado as pontas o mês passado, que eu fiz um cortinho degradê só pra... porque tava muito reto, um pouquinho despontado. Porque quem sempre tira as pontas pra mim é o meu pai. E assim, é muito difícil você encontrar uma cabeleireira que não queira cortar demais teu cabelo. Que é tenso, por sinal. E assim, gente, eu tô fazendo esse teste. Eu, tipo, recomendo. E eu vou falando pra vocês, né, dos produtos que eu vou usando. Mas a Bioraiz tem vários kits. Eu tô querendo testar também de Rapunzel, que eu quero comprar pra mim. E um outro também pra crescimento, que ela me falou. Que é como se fosse um desmaio cabelo. Mas também eu vou fazendo uns vídeos e vou falando pra vocês, comentando pra vocês. E antes disso, eu quero desejar, né, um feliz Dia das Mães pra todas as mães. Inclusive a minha. Eu tô longe, mas meu coração, ó. Mãe, te amo. E é legal você dar um kit desse pra sua mãe também, que ela vai amar, vai adorar. E assim, é um ótimo presente também pro Dia das Mães. Gente, a gente sabe que todos os dias é o dia das nossas mães, pais. Mas é só uma data comemorativa. Mas feliz Dia das Mães. Muita saúde pra todas as mamães. Muita paz, muito amor. E
que todos nós possamos respeitar, honrar os nossos pais sempre, que é o primeiro mandamento da Bíblia, tá, gente? Vou ficando por aqui e não se esqueça de se inscrever no canal, dar o super like e comentar, falar o que vocês acharam no comentário, tá bom? E ativar o sininho, tá? Super beijo apertado, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Bye!